Aqui ela é. Tudo bem com vocês, meu povo? Como vocês estão? Bom, gente, hoje eu estou aqui novamente pra fazer um daily vlog, entendeu? Eu tava com uma saudade de fazer daily vlog. E daí me deu a louca hoje que eu falei, vou fazer um daily vlog, é isso aí, tudo bom. Porque, cara, eu gosto tanto de fazer daily vlog, só que acontece, assim, eu não faço nada de interessante, entendeu? Pra me poder mostrar. Mas eu vou tentar fazer mostrar o máximo de coisas interessantes nesse vídeo. Que no caso não é muita coisa mesmo, né? Porque realmente eu não faço nada, mas tudo bem. Aí eu tô gravando esse vídeo, comecei agora, ó. Agora é 11h40. Então eu vou tentar gravar até de noite pra mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês. Vamos ver se eu vou conseguir, né? Eu vou tentar mostrar o máximo de coisa que eu conseguir. Enfim, eu vim aqui com o cabelo molhado, né? Sem maquiagem, porque eu também vou mostrar pra vocês, vou fazer minha maquiagem do dia a dia, que geralmente eu faço, né? Pra mim sair e tal, enfim. Aí eu vou mostrar pra vocês, eu fazendo minha maquiagem, vou finalizar meu cabelo hoje também, eu vim com ele molhado pra isso também. Que uma amiga minha, ela me ensinou como que ela finaliza o cabelo dela, que já tem tempo que ela finaliza o cabelo dela, e daí ela falou, olha, eu assisti seu vídeo e eu queria te ensinar uns negócios, né? Daí ela veio e me ensinou. Aí eu vou tentar finalizar do jeito que ela me ensinou pra ver como é que vai ficar, né? E hoje eu pretendo comprar um negócio. Eu vi lá na Piticas, é uma loja aqui da minha cidade, né? E tem no Brasil inteiro, então vocês já devem conhecer que loja que é essa. Eu vi lá uma plaquinha que tá escrito YouTuber trabalhando. Acho que não perturbe, uma coisa assim. Cara, eu acho essa plaquinha muito clichê, sabe? Muito ridícula, porque youtuber não trabalha, entendeu? Youtuber só grava vídeo. Ai, coitada, tudo bom. Enfim, mas eu achei muito interessante. Talvez eu compre essa plaquinha hoje. Eu vou finalizar meu cabelo agora, daí eu mostro pra vocês. E vou dar comida pro meu hamster também. Aí eu sei que tem muita gente aí que gosta do meu hamster, então vou mostrar ele um pouquinho. Enfim, vamos fazendo as coisas aí do meu dia a dia, o que que eu faço na hora do almoço, né? Que é basicamente as coisas que eu vou mostrar aqui hoje. Vamos lá! Gente, esse vídeo tá sendo só improvisação total, entendeu? Só a realidade. Eu tô estourada aqui nessa janela, porque eu sou muito branca e eu venho aqui e já fico mais estourada ainda, mas tudo bem. Minha amiga, ela disse que raramente ela usa as camisetas, só quando ela não tá com preguiça. Então eu vou tentar fazer sem a camiseta hoje pra ver se muda alguma coisa ou se não muda. Gente, eu tô muito estourada, meu Deus do céu. Peguei um pouco aqui, ó. Não dá nem pra ver porque tá tudo estourado, mas tudo bem. Eu vou passar no meu cabelo. Bom. Gente, esse creme tem um cheiro maravilhoso, maravilhoso. Eu não gosto muito de passar até aqui em cima, porque aqui em cima eu prefiro que fique mais natural, sabe? Mais liso do jeito que é, porque minha raiz é bem escorrida, minha franja é escorrida, é bem lisinha. Então eu vou passar só onde realmente ondula, que é aqui nas pontas, sabe? Mas é isso aí, vamos ver. E amassando aqui e depois eu volto. Gente, eu disse que eu ia fazer um daily vlog pra mostrar pra vocês tudo que eu tô fazendo, né? Mas eu tô tão voada hoje, mas tão voada que eu já fiz minha maquiagem aqui e eu esqueci de mostrar pra vocês. Ai, meu Deus do céu, onde que eu estou com a minha cabeça, entendeu? Aí eu amarrei meu cabelo aqui em coquezinho, né? Fiz minha maquiagem. Olha essa sobrancelha. Tudo bom, querida? Uhum. Agora eu tô filmando com meu celular, né? Obviamente vocês viram que a imagem mudou um pouco, né? Tudo bom. Aí agora eu vou dar comida pro meu hamster. Eu espero que meu celular também não acabe a memória, entendeu? Porque a última vez que eu filmei com meu celular acabou a memória. E foi, assim, uma maravilha, entendeu? O ruim de gravar com o celular é que eu gravo na câmera frontal. E daí eu fico me olhando e não olho pra câmera. Acontece, tudo bom. Enfim, agora eu vou ali dar comida pro meu hamster. Enfim, é isso aí. Olha só, gente, ele está aqui por causa que minha mãe vai limpar meu quarto lá hoje, então eu deixei ele aqui no quarto do meu irmão. Mas, enfim, eu vou dar comidinha pra ele agora, olha só a casinha dele, bonitinha, né? Ele fica mais nessa do que naquela, mas tudo bem, né? Acontece. E eu não sei se vocês viram o caninho que eu fiz ali, mas enfim. E é isso, eu vou trocar a água dele, vou dar comidinha e limpar a casinha dele, porque eu sempre faço isso todo dia na hora do almoço, eu limpo. Só essa partezinha aqui, que é aqui que ele faz xixi, então eu tiro tudo que tem de xixi ali, pra não deixar o cheiro ruim, porque fica com o cheiro muito forte. Enfim, eu vou dar comida pra ele agora. Gente, eu tô aqui, entendeu? Vou escolher alguma coisa pra mim. Olha só a plaquinha que eu falei pra vocês. É essa plaquinha aqui.
Olha só. Tô achando que vou levar, não tenho certeza. Mas enfim, tá aqui. Vamos ver, né? É porque tem tanta coisa aqui que eu não sei o que eu pego. Mas tudo bem, é isso aí. Gente, então, né? Eu sou uma péssima youtuber. Eu não sirvo pra gravar daily vlog. Porque ontem eu fiquei de gravar, fiquei de terminar o vídeo, né? Mostrar pra vocês o que eu tava fazendo no meu dia. E eu esqueci, simplesmente. Tô correndo uma aguinha pra ferver agora. Eu simplesmente esqueci, cara. Eu fui lá na loja, gravei aqui um videozinho pra vocês. Só que eu nem comprei o negócio lá. E esqueci de terminar o vídeo, sabe? Simplesmente esqueci. Ai, gente, eu não sirvo pra gravar daily vlog, sabe? Eu gosto muito de gravar daily vlog, mas eu esqueci. Meu Deus do céu, desliga. Tudo bom. Eu gosto muito de daily vlog, mas não sei gravar, entendeu? Porque eu gravo, eu esqueço de mostrar as coisas que eu tô fazendo, aí não dá certo. Eu comprei um chazinho, eu fui no mercado agora há pouco, comprei um chá, esse chá aqui, ó. Que é o normal, né? Fazendo propaganda de graça, tudo bem, né? Acontece. E eu descobri que eu gosto muito desse chá, porque eu sou uma pessoa que gosta muito de tomar chá e gosto muito de tomar café. Só que eu só tomo café solúvel, não tomo café passado. Tipo, eu tomo alguns, mas é bem raro, assim, eu gosto mais de café solúvel. Aí eu descobri que eu gosto muito desse chá, por causa que eu sempre tomei o de erva cidreira. Aí eu tomava esse chá nos estabelecimentos, não sabia que chá que era esse. Aí esses dias atrás eu descobri que chá que é e fui lá e comprei. Aí eu comprei esse que vem 25 saquinhos, né, que daí eu já faço um monte, entendeu? Tô toda estourada, né, tá tudo errado esse vídeo, tudo bom. Aí eu já comprei o de 25 saquinhos e faço um monte. Vou fazer um chá aqui pra mim, inclusive, pra mim tomar de tarde, entendeu? Porque eu sou muito chazenta, gente. Eu gosto muito de chá, meu Deus do céu. Hoje meu hamster, ele já tá no meu quarto, porque ontem minha mãe tava limpando meu quarto, né? Eu tive que tirar ele daqui. Aí hoje ele já tá aqui, ó. Olha lá. Ele fica aqui. Ai, mamãe, eu tô acordado. Olha ali. O neném tá aqui, ó. Aqui. Antes que vocês falem da tampa, né? Que a tampa tá só furadinha. Eu já tenho a gradezinha, eu vou fazer arrumar isso sábado e vou colocar a telinha nela. Só que essa daqui, aí eu deixo ela aberta que daí pelo menos já ventila mais, né? Porque só essa furadinha eu sei que não pode, tá? Os que faz mal e tudo mais. Eu já tenho a telinha e eu vou fazer isso sábado agora. Quem sabe eu não faço um vídeo mostrando pra vocês, né? É que, gente, eu me esqueço de gravar os negócios e acontece, eu me esqueço demais. Pra quem estava com saudade do meu hamster, aí tá ele. Enfim, eu vou lá fazer meu chá, que eu tô só enrolando. Gente, é o seguinte, eu realmente descobri que eu sou uma péssima youtuber, entendeu? Que hoje já é o quê? O quarto, quinto dia, sei lá, que eu tô tentando gravar esse daily vlog, não tá dando certo. É que agora já não é daily mais, já é quase da semana, né? Mas tudo bem. Deixa eu beber um gole d'água, peraí, se hidratem, hein? Inclusive, olhem minha garrafa nova. Não vou mostrar muito porque eu quero fazer um vídeo mostrando as coisinhas que eu tô comprando. Então não vou mostrar muito porque essa garrafa vai entrar no vídeo, tudo bom. Enfim, eu já nem sei mais o que eu tô fazendo. Eu tô só gravando aí alguns dias da minha vida, entendeu? Inclusive, eu vou fazer um ovo pro meu hamster agora. Eu descobri esses tempos atrás que pode dar ovo. Você dá ovo ou cozido ou mexido. E eu sempre, e o meu, eu já ofereci pra ele ovo cozido, ele não comeu nem relou, não, odiou ovo cozido. Aí eu fiz um ovo mexidinho assim pra ele, assim, e ele comeu tudo, ele amou. É óbvio que você faz sem óleo, faz sem sal, faz sem nada, você só coloca o ovo lá e mexe, só isso. Aí quando eu descobri que podia dar ovo pro hamster, eu fiz e meu hamster amou, entendeu? Agora eu dou ovo pra ele direto. Que é fonte de proteína, né? Aí você pode dar uma vez na semana só. Aí eu dou uma vez na semana só. Você pega o seu ovinho, entendeu? Ele não come o ovo inteiro, então eu vou pegar esse mais pequenininho que tem, né? Que é pra fazer. Aí você quebra ele em um copinho. Eu geralmente quebro um copinho antes porque eu tenho medo dele estar estragado, né? Então eu vou quebrar no copinho. Você pega o seu copo, entendeu? Pra quebrar o ovinho. Eu não filmei quebrando porque eu sou um desastre, então tá aqui, olha só o ovinho. Agora a gente pega a frigideira pra mexer esse ovinho aqui. Peguei a frigideira aqui já, né? O ovinho aí, você joga o ovinho na frigideira, joga ele ali.
Aí você pega uma espátula, né, que é bom, e mexe ele. Tem que ligar o fogo, né? É bom também ligar o fogo às vezes. Liguei o fogo. Aí você fica mexendo até ver que tá bom, entendeu? Você quebra ele assim e vai mexendo. Mexe bastante, porque como é sem óleo, ele vai grudar, entendeu? E é isso, faz parte. Ele gruda bastante. Aí você vai mexendo até você ver que cozinhou o ovo, sabe? Aí tá pronto. E tá pronto o ovinho mexido. Ele fica assim, é o ovo normal, sem sal, sem óleo, sem nada, é só o ovo mesmo mexidinho. Aí você deixa esfriar e quando tiver frio você oferece pro seu hamster. Obviamente que você não dá tudo isso, você dá tipo umas bolotinhas assim, ó. Uma bolotinha só, sabe? Aí o resto você come. Eu sempre como porque fica gostoso, mesmo sem sal. Aí é assim que eu faço. Aprendi a fazer lá no grupo de hamster que eu indico pra vocês sempre, né? Em todos os vídeos de hamster que eu faço. Que é o Hamster BR. E agora eu vou esperar esfriar e depois eu ofereço pro meu hamster e eu mostro pra vocês. Ai, meu Deus do céu. Mamãe. Tá um pouco escuro, mas eu acho que vocês estão vendo. Ele ama ovo, né, meu filho? Gente, então, esse é o vídeo, entendeu? Eu gravei aí um pouco de cada dia meu, um pouco do que eu faço em cada dia, né? Não gravei, tipo assim, coisas muito interessantes, mas gravei aí o que deu pra gravar, entendeu? Mas enfim, gente, esse foi aí o resumão de alguns dias, né, da minha vida, tudo bom? Vocês viveram alguns dias aqui comigo. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou desse, eu gostei. Comenta aqui embaixo o que você tá achando dos vídeos e ideias para os próximos. Se inscreve no canal e ativa o sininho para receber os próximos vídeos. Um beijão e até mais. E beba água, hein? Se hidratem. Ai, mais aleatória que eu não tenho, entendeu? Mais aleatória não existe. Não tem como.